O nome dessa atividade aqui é o som do seu bairro, tá bom? Giovana, qual é o som mais comum lá no seu bairro? Moto, cachorro latino, pessoa brigando. Tá bom. Vai, Desirê. Menino chutando no portão, moto indo pro bairro, cachorro latino e briga de menino. Muito legal. Pode falar. Bola no murão, Certo. tiro, música estralando. Pode falar. Música alta, cachorro latino e moto. Cachorro latino, barraco e som de academia. Interessante. Criança chutando no portão, funk alto e moto. Gritaria, moto, carro e funk. Gritaria, chutando o portão e cachorro latino. Gritaria, cachorro latino, funk estralando. Funk estourado, cachorro latino, mãe brigando com o filho, moto, E o carro do ovo passa lá? o carro do ovo, o carro da galinha caipira. Sim, O carro da... Que mais? Oxi! no terceiro passa. E só. Vai, Miguel. Pera aí. Gato em cima do telhado. Funk estourado. Cachorro latindo. Despertador do meu irmão. Carro da pamonha. Carro do ovo. E carro do gás. Vai, Guilherme. Despertador. Briga. Som estourado. Cachorro latindo chutando portão. A mesma coisa do Miguel. A mesma coisa que o Miguel e eu, só que não tem gato, mas tem fogo de artifício, não tem tiro. Aí eu não lembro mais. Ó, parabéns, viu? Interessante, ó, tá vendo? Cada região tem um tipo de som, tá? Isso aí chama identidade sonora. Cada lugar tem uma identidade sonora. Eu posso falar mesmo? Pode falar. Meu primo gritando. Tá vendo? É uma identidade sonora da casa dela. Tá certo, pode falar. Meu cachorro latindo muito alto. Dá pra estar vendo? na rua da Lara. Tá vendo? É isso. E tiro. Tá vendo? Ó, preocupante. Mas é uma realidade de alguns lugares, tá A vendo? gata sonha da pessoa se matando. Tossir por causa de coisa que não é baile dele. Baile Carro funk. do gás também. Aí, ó, tá vendo? Carro da pamonha. Carro da pamonha. Chute na grade. Muito legal. Palmas, palmas pra vocês, palmas.